A única forma de poder dizer nunca mais, não só para o Holocausto contra o povo judaico, citanos e outros, mas nunca mais para o ódio, é preciso que as crianças, os jovens, possam saber que foi o Holocausto, como se cometeu, por quais fatores sociológico e histórico isso aconteceu. É importante também lembrar o genocídio da Ruanda e dos Balcãs, para realmente educar os jovens a não sentir mais ódio. É muito importante para todos nós todo tipo de lembrança do Holocausto. Essa data é uma data marcante, é uma data que lembra as vítimas do Holocausto, a memória das vítimas, e nós não podemos deixar essa data e todos os que participaram das atrocidades, que isso daí seja, tome novo vulto. Eu estava na torcida, eu acreditava que eu poderia estar entre os 12 selecionados, mas entre o primeiro foi uma surpresa, eu fiquei muito contente. E eu acho legal que tenha sido no Brasil, porque aqui a gente é resultado de cada cultura, né? Então aqui a gente sempre recebeu muito bem todos os países, e eu espero que isso continue sendo assim, que nós sempre fomos vistos como pessoas amigáveis, e eu espero que a gente continue assim, que represente e fique aqui todos os povos e a gente aprenda com cada um deles. A importância disso, eu acho que não só no nosso trabalho, mas também na nossa vida, é nos aproximar da situação. Porque por mais que nós façamos a história, a gente acaba tendo aquela aproximação necessária para entender exatamente o que aconteceu. E além da própria história, também o sentimento. Eu acho que a gente acaba esquecendo do sentimento que a gente tem que ter quando a gente fala desse momento horrível na história da humanidade.